Fonte de Vida do Ministério Abre Coração, que é apresentado todos os sábados e domingos pela manhã no Canal 28. Estamos aqui numa grande homenagem feita aos pastores, que é um projeto de autoria do vereador Delmaro Mota. Vereador, qual é o objetivo, como você se sente homenagear vários pastores, a forma de reconhecimento? Hoje eu estou muito feliz. Essa casa eu venho sempre homenagear a aeronáutica, os juízes, os delegados. Quer dizer, cada vereador tem uma afinidade. E a minha afinidade é com aquelas pessoas que pregam o amor, que pregam a paz. Você não faz uma sociedade viver bem, ser feliz, com um fuzil, com a força da lei, mas faz com a pregação da palavra de Deus e com amor. O pastor é uma doação de si à humanidade. É uma indicação de Deus para na terra dar continuidade àquele trabalho que ele continua. Então merece mais do que ninguém essa homenagem. E eu ainda digo mais, nem sei se estou homenageando os pastores ou os apóstolos, ou se nós estamos homenageando a palavra de Deus. Estou muito feliz com isso. Então, muito bem, estamos aqui com o homenageado, o pastor Rômulo Xavier, que também é autor de vários projetos sociais e apresentador do programa Fonte de Vida do Abre Coração. Pastor, como você se sente nesse momento ao receber essa homenagem? Olha, para mim realmente é um prazer, uma alegria poder estar ao lado do Delmaro Mota, que demonstrou essa qualidade, como ele observou, as Forças Armadas, a Aeronáutica, outras pessoas que merecem realmente também os reconhecimentos, são chamadas. Então, pela primeira vez, quando os pastores de Boa Vista são reconhecidos pelo tempo de serviço, pelo tempo de moradia, então a tua pessoa, Delmaro Mota, a Câmara Municipal de Boa Vista, realmente está de parabéns. E eu tenho certeza que o nosso Deus, que é aquele fiel depositário das bênçãos, derramará sobre você também, na tua pessoa, essa bênção que agora você semeia na vida dos pastores. Amém. Obrigado. Everybody's smiling, summer's coming through. But the only thing that's missing is you. Only thing that's missing. I see you fly through your photograph. The thing that you said still made me laugh. Ao lado do apóstolo Adriano, que é da igreja, e o BBC, né, apóstolo? IBC. Que também foi nos homenageado nessa manhã. Como se sente após receber essa homenagem? Bom, a nossa alegria, ela está direcionada ao fato de que toda honra, toda glória deve ser dada a Deus. E essa homenagem, ela é uma homenagem muito significativa. Por quê? Porque não só é uma homenagem no físico, mas no reino do Espírito há uma determinação de conquista, ou seja, as vidas vão ser resgatadas das garras do mal que tem causado tantos danos à sociedade, à família. E cremos que hoje as famílias estão sendo resgatadas pelo poder de Deus. Então, com certeza, é uma homenagem, eu não diria tão somente merecida, mas que vai trazer um grande resultado. É merecido sim, porque o povo de Deus, principalmente os pastores, estão aí trabalhando para o resgate da sociedade. Obrigado, apóstolo, que Deus abençoe. Podemos aqui também entrevistar.